Qual a melhor engine de jogos e por que Unity? Unity mesmo, você adivinhou. Pra mim é mais familiaridade, eu acho que eu uso a Unity faz muitos anos já, então pra mim é tranquilo, eu consigo pegar fácil o que eu tenho em mente e aplicar lá. Pra mim isso aí não tem preço, sabe? Teve um cara aqui que disse, velho, que não gosta de Unity porque tem coisa pronta. O que você acha disso? Tem coisa pronta se você pegar coisa pronta. Se você quiser fazer do zero, dá pra fazer também, então isso aí não é problema não. Aqui é time orientação objetos? Com certeza.